Fazer florescer espécies nativas do cerrado ao lado da plantação de milho e eucaliptos, onde antes era soja. Desde que a Fazenda Entre Irmãos foi escolhida por pesquisadores da Embrapa para participar do projeto Biomas, a paisagem do local que fica a 64 quilômetros de Brasília está mudando. Com a reintrodução de árvores em áreas desmatadas, a Embrapa quer mostrar como é possível integrar produção agrícola e preservação do meio ambiente restaurar ou fazer um processo de restauração em que nós consorciamos né, espécies com potencial produtivo é um caminho adequado. Né? O grande problema que a gente tem a enfrentar é como fazer isso. E aí a gente começa a pensar: bom, qual é a espécie que eu devo plantar? Qual é o um modelo de plantio mais adequado? No Cerrado, o reflorestamento pode trazer benefícios como o controle da erosão, a melhoria da capacidade de infiltração da água no solo e até redução de gastos com adubação em algumas culturas. Desde 2010, o projeto Biomas faz experimentos com árvores em propriedades rurais de todo o país. O projeto é uma parceria da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, a CNA, e a Embrapa. Conta com o apoio do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES, e envolve o trabalho de quase 400 pesquisadores que atuam com esses experimentos nos seis biomas brasileiros: Pampa, Mata Atlântica, Cerrado, Pantanal, Amazônia e Caatinga. Adriano conta que na Fazenda Entre Rios foram plantadas cerca de 10 mil mudas e uma tonelada de sementes. Ele cedeu 20 hectares da fazenda para o projeto há cinco anos. Um dos subprojetos da fazenda é o controle da qualidade de água. Para quê? Para que possa ser feito um mapa mesmo completo, um mapa econômico, que é o que a gente espera que saia daqui, um mapa econômico com o produtor, que ele vai dizer, eu tenho uma fazenda tal, com tal tipo de solo, com em tal clima, e a Embrapa consegue formular um que seria um um modelo mais viável dele implementar e como ele implementar isso pesquisas como as da Embrapa em novas tecnologias têm ajudado o produtor a crescer de forma sustentável. Um sistema de irrigação como este por pivô central permite uma maior economia de água graças à precisão. Alguns funcionam até guiados por aplicativo com o celular. O produtor pode controlar o volume de água utilizado na plantação. O produtor rural, ele se obriga a mudar de mentalidade porque se ele não o fizer, o consumidor no futuro não vai é, é, adquirir seus produtos. Os órgãos fiscalizatórios estão aí e eles vão autuar os produtores que cometerem, é, por exemplo, é, crimes ambientais ou uso inadequado de recursos hídricos, digamos assim. Hoje existem programas que fazem que o produtor usa a água só nessas fases mais corretas e aí ele economiza água e energia ao mesmo tempo. Segundo a Agência Nacional de Águas, a irrigação é a maior usuária de água no Brasil. Além disso, a agricultura tem sido apontada como consumidora de mais de 70% das reservas globais de água doce. A CNA levou essa discussão ao Fórum Mundial da Água. Além de uma consciência que o produtor é, tem de. De questão ambiental, tem a questão financeira. Quanto mais água ele botar, mais custo vai ter. E não necessariamente vai ter uma maior produção. Sem água não tem, não tem agricultura, não tem pecuária, não tem vida na cidade. Então, o agricultor que achar que cresce sem água, ele cresce às vezes um ano, dois anos, depois ele para, porque seca. E quando seca, acaba todo o projeto.